Pessoal, beleza? Tranquilo? Tudo na paz? Aí, estamos hoje no Pesqueiro Esmeralda. Terceiro arremesso. Já engatei um peixe aí. Nós viemos para pesca noturna, na verdade já é o finzinho da tarde agora. Pode ver, o sol já tá indo embora aí. E vamos ver aí, como eu coloquei o manhoso para começar. Mas se quiser, vai dar bom aí, vamos pegar bastante peixe. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Desde já, se inscreve aí, deixa o like. E, se Deus quiser, vem um conteúdo pesado aí para vocês. Vamos ver se a gente consegue tirar aqui. Será que passa agora? Eu passo? Vai passar? Né? Por trás? Onde é que é? Não, não dá nada. Aí pessoal, primeirinho que entrou aí no manhozinho, vou estar soltando aqui, é pequenininho, mas já para começar tá ótimo. Vou mostrar o sistema para vocês, fechou? Vou só pegar uma água na mão aqui. Ó, tem que eu tô usando. Ó, eu tô usando bem assim, ó, quer ver? Vou arrumar do jeito que eu peguei, ó. Vou voltar aqui, ó. A miçanga. Aí você trava aqui no nó e deixa aqui, ó. Aí, ó, fica aí, ó, mais ou menos, pessoal. Tem que travar aqui, ó. Aqui vai ficar, bem dizer, um dedo quase, tá vendo? Um dedinho, ó. Fechou? Aí, ó, lembra nem um anzolzinho, ó. Aqui é o moriguém, anzolzinho moriguém, beleza? Bora lá, bora atrás demais, fechou? Aí, galera, tá carregando ali porque tá acabando a bateria. E aí, Thiagão? É, rapaziada. Aí, ó, não deu pra gravar a briga dele? É um peixinho. Puxar aqui, tirando o passaguá, né? Já mostro pra vocês o peixe já. Peça o passaguá aí. E aí, pessoal? Peixinho aqui, ó. Sisteminha palminho, vou estar mostrando pra vocês aí. Solta e lá, né? Já mostra. Isso aí. Tem um escorregador. Thiago tentou uns três arremessos no EVA, não deu certo, né, Thiagão? Lá, vou pôr um palminho. Ó, o sistema que o Thiago tá pescando. Sim. Só pra vocês verem certinho. Aí, pessoal, ó. Vê a distância que tá aí. Isso aí mesmo? Isso aqui mesmo, ó. Um pau mais ou menos. Boinha número 1, lambari. Anzolzinho número 12. Coisa, né? Aí. Seminha aí, ó. Lota de ceva, joga. É. Joga a ratonzinha aqui que qual? Tá uma saboralho. De alho. E boa. Bora lá. Aí, galera. Mais um manhoso aí. Troquei a cor do manhoso. Empurrar com a vara ali, senão ele vai ficar parado. Ele pensa que ele tá preso. Foi-se embora. Isso aí, bora até demais.
Aí, rapaziada. Aí, rapaziada, dublezinho. Aí, galera, dublezinho. Eu tô com um robozinho agora. Eu coloquei uma antena. Colocou uma antena. Tirei o manhãozinho, coloquei uma anteninha. Tem que aproveitar, que nem hoje que é pesca noturna. Quando tá de dia, tem mais chance de pegar no EVA. Chegou a noite, daí já tenta mais no direitinho, uma isca mais pra baixo natural. Tá? Aí, pessoal, aí, ó. Aí, galera. A minha acabou de entrar. Vamos vocês ver ali. Aí. Tá briguento, hein? Tá. Pode ser, ó. Pra não passar agora, que é mais fácil. Aí, galera, não deu pra gravar isso aqui tirando, mas saiu no robozinho. É do dublê, né? Do dublê isso aí. Deu aí. Trabalho ali pro vim tirar o dele ali, mas deu pra estar mostrando aí, nos pessoal, dois ó. Aí. Bicana. Olha o robozinho que o Chapo tá usando. Fechou? Olha o tamanho do peixe. Peixão, bora soltar. Não, vai levar minha boia. Quase que foi. Rapaziada, se liga no bagulho. Rapaz do céu, mano. Você é louco, rapaziada, mano. Ó, mesmo robozinho que ele acabou de pegar um, ó. Deixa eu tirar aqui. Aí. Deixa eu tirar aqui, peraí. Ih, caramba. Esse robô. Ó, o anzol. Peraí, deixa eu mostrar a fita aqui, Thiago, rapidão. Ó, o que aconteceu com o anzol, mano. Quase que virou um 8 o anzol, mano. Aí, galera, esse robozinho é novo na telinha do canal Big Sub, hein? Esse veio pra substituir o branco. Aí, ó, vai pra trás um pouquinho pra não mostrar. Aí, galera. Vai atrás, sim. Mostrar. Vira ele mais pra cá um pouquinho. Desentorte. Não vai. Mas isso aí, rapaziada. Peixe lindo, cara. Olha o tamanho. Bora. Aí. Bora pra vida. Bora atrás demais. Bora. Chama. Viu? Pode ser. Foi isso embora, ó. Aí, rapaziada. Mais um peixinho no robozinho aqui, ó. Tá aí um pouco menor agora. E aí? Esse sol tá fácil ali? Eu acho que vai ser fácil. Aí, pessoal, o robôzinho já saiu. O peixe tá aí. Vou empurrar ele pra lá. Vambora. Aí, rapaziada, peixinho que saiu na boia pão. Tentar jogar mais uma ali pra ver se sai. Peixinho bonitinho já, ó. Inteiraço. Bora soltar ele lá. Bora. Aí, pessoal. Mais um na boia pão. Mais um, tô jogando bem no cantinho lá, ó. Tá tirando aqui o peixe pra mostrar pra vocês, beleza? Aí, ó, na boia pão ali. Pãozinho. Vamos tirar ele lá, Thiago. A gente já volta mostrando aqui. Aí. Oh, vai passar a bola, Thiago. Tá.
Aí galera, mais um que saiu na boia pão. Graças a Deus ali o cantinho tá saindo uns peixinhos legal, cara. Parou de bater lá na superfície, né, Thiago? É. Estamos tentando ir lá direitinho, mas sim. Aqui na boia pão tá ajudando. Vamos soltar mais aqui. Tá selecionando, hein? Tá aumentando o tamanho. Bonito, bonito. Vou soltar ele aqui. Bora. Aí pessoal, mais um peixinho aqui. Deu uma parada boa, cara, de bater. Aí coloquei uma maçãzinha aqui. Que dá um sabor bacon. Beicosa? Beicosa. Aí desceu a boinha. É bonito, cara. Ó, bonitão. Pacu, patinha. Ó, patinha boa, não. Bonito, né? Tirar ele ali pra passar agora. É tamba. Aí pessoal, a boca do peixe, mano. Meu boca torta, coitado. É o boquinha. Mostra aí, Thiagão. É um tambacu, só que é meio claro. Meio claro, mas achou que era uma patinha. Eita, deixa eu vir pra trás aqui. Aí, pessoal. Chama, mano, direitinho. Direitinho. Big tamba neles. Bora soltar e sai mais, rapaziada. Bora. Deu uma parada agora à noite, cara. Nossa, bonita. Vamos ver o que nós conseguimos aí. Vou tentar uma massinha de fundo ali agora. E foi que bora, ó. Vou tentar a massinha. Vamos ver se saiu. Eu mostro pra vocês. É isso aí, rapaziada. Agora deu um corradizão, né, Thiago? É, agora, rapaz. Aí. É, eu tinha trazido uma coisa que a gente comprou pro último campeonato lá pra fazer beijinho, né, Thiago? Isso. Sobrou um pouco, aí eu fiz um beijinho rapidinho lá, coloquei um pininho bem levinho. A gente percebeu que parece que ele não tava querendo descer na cebadeira. Entrou aqui agora, vamos ver. Parece ser a médiazinha do pesqueiro, já é um peixinho legal. Tá ventando, não dá pra me perceber, mas tá ventando bastante, mudou, o tempo tá virando pra mudou chuva. Mudou bastante o clima, tava bem quente. O tempo tá virando pra chuva. É, rapaziada, o peixinho acabou de sair no pininho aí. Vou soltar ele ali e vou mostrar pra vocês o sistema que eu acabei de pegar. Beleza? Ó, padrãozinho do pesqueiro já, peixe bonito, inteiraço, briguinha boa. Vou soltar ele aqui. Pega aí. Escorregadinho aqui. Oi, boa. Pega. Peixe ignorante, pega. Eu só vou pegar uma água aqui. Ó, o sistema que eu tô usando. É um pininho bem levinho, cara. Eita. Esse pininho é da Barão, né, Vini? Esse de da Barão. 20 gramas, né? E olha, o chicotinho. É que daqui é outra linha que veio junto. Não é minha, não. Tá vendo aqui, ó. O tamanho que eu tô usando. Pininho curtinho. Tá vendo? Mãozinho rapala. Poder colocar no carona pra arremessar. E boa. Fechou? Fala, galera. Aí, ó. Saiu, né? Tá um peixinho aqui. É, tem que pegar big tamba de bacon também. O Vini tá tentando um beijinho lá. E aí? Ele tá pegando demais hoje. Ó o vento, tem que dar pra vocês aí, ó. Ó. O tempo mudou do nada, rapaziada. Era pra estar batendo mais ainda, ô louco. Que não pensei que moe, mas esse vento aí deu uma atrapalhada. Aqui, ó. Levanta, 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 levanta. Aê. Foi. Aí, galera. Peixinho aí, ó. Padrãozinho legal já. Tá aí. Tá crescendo os bichinhos. Agora eu vou comer. Vamos ver o que vai ser pra frente aí. Top demais. Tá louco. Bora que bora. Vamos ver se sai mais alguma coisa. Tá quase na hora já também, é, né? É. Já tá na hora de ir pra casa. Põe pro escorregador. Aí galera, saideira aí, Thiagão tirando aí o último, já tava organizando as coisas. Chama, Thiagão. É isso aí, galera. Mais um direitinho? Mais um direitinho. Big tamba sabor alho. Põe no tripé aqui, pessoal, encostar no cantinho pra ajudar ele a tirar lá. Quando a gente tá mostrando pra vocês. Fazer um tempinho que a gente não
tempinho que eu não vim aqui. Tá bem diferente a briga aqui, tá bem bonitinho. Aí, rapaziada, se liga na panelinha que entrou pra finalizar o vídeo. Fala aí, Thiagão. Saideira, hein, pessoal. Rapaz, saideira top, hein, mano. O mais da hora ainda, mano, direitinho aí, o produto nosso, furadinha Big Tamba. Thiagão foi bem persistente no produto aí, conseguiu tirar vários exemplares hoje, hein. Pescaria não foi fácil, né, mudou um pouquinho do que nós tá acostumado. Mas é isso aí, tem que se adaptar ao que tá acontecendo e bora atrás do peixe. Peixe lindão, cara. Já faz a sortura do bicho, que o bicho tá louco pra voltar. Vai que vai embora. Mostra o sisteminha, hein, Thiagão. Só pra nós, pra o pessoal ver a altura aí, ó. Esse daqui, pessoal, pra ajeitar um pouco maior, né, Thiago? É. Só a altura do chicote, só pro pessoal ver, ó. É. Faz abraçada só pro pessoal ver, mais ou menos. É, pessoal, ó. Uma abraçada, o anzol aquele mesmo lá. Anzol. Coisa 12, né, Thiagão? É. Não, esse aqui eu coloquei um barco 1/0. Ó. Bacuzinho 1/0. Isso aí, pessoal. Pra finalizar, é nóis, vamos organizar as coisas aqui, nós já volta aí despedindo, é nóis. Então é isso aí, rapaziada, ó, se liga na cor da camisa do menino, aí. Meninão representa hoje, rapaz, pescamos demais, cara, deu bastante peixe, deu pra se divertir aí. Mudou um pouquinho, né, do que nós estamos acostumados, mas conseguimos se adaptar aí, saiu bastante peixe, conteúdo legal pra vocês aí. Muito obrigado a todos que têm acompanhado, né, Thiagão? É isso aí. Se inscrevido, deixado comentário lá pra nós, nossa, tem nos ajudado bastante, vocês podem perceber que a gente tá com uma frequência da hora de vídeo aí. E a intenção nossa é continuar, né? A gente sabe, a gente já explicou pra vocês várias vezes aí, né? Nós temos o nosso serviço particular também, por fora, mas... Às vezes a gente vai pescar, mas acaba não tendo gravação, porque a dificuldade, né? Não tá saindo peixe no dia. Não é toda pescaria que sai peixe, não. Mas tá bom, rapaziada. Só agradecer aí, todo mundo tem, né? Dado apoio, dado força pra nós aí. E se Deus quiser, bora pra próxima. Logo mais tem outros vídeos aí. É isso aí. Tamo junto. Aquele abraço. É nóis.